We're gonna have some fun. Todos aqui, é um mínimo, apresentação, corredor, terceiro andar. Ok, pegador na cobertura. Parada limpa, movimentação. Baixa confirmada. Nada de prisioneiros. Atirem para matar. Tudo beleza. Tá
Nossa, meu Deus do céu, tá esse demente. Inimigo no beco de trás. Recarregando. Isso! Essa pegou eles! Baixa confirmada! Estamos no controle! Aliado acima. Começando. Inimigo liderando. Se apressem. Inimigo no canteiro de obra. Pronto pra decolar. Vante entrando na aula. Sinal perdido. Vante abatido. Granada lançada. Atacante 3-2 a postos. Preparado para ação. Ok,
aqui é atacante. Trocando pentes. Inimigo no prédio. Trocando pentes. Certo. Fora da lei, 1-1 chegando na entrada. Já dá, puta, dando sorte que... Baixa perfeita. Desgraçado. Van de aliado acima. Começando varredura de radar. Capeta ruim. Inimigo no prédio destruído. Tenho que recarregar. Meu Deus do céu, mano. Pecador na cobertura. E aí? Cara, você joga o quê? Se defendendo, meu? Qual o objetivo da partida? Sai daí, Buss, ó. Ah. Olha lá, 24/7, doido. Não, cara. Ah. Você e Faridog não se moveu, doido. Você deu sorte que o meu controle tá... Um botão tá, não tá funcionando, doido. Aí, ó, com o controle, com o botão sem funcionar, olha o que eu fiz com ele, hein.